Boa noite a todos. Uma alegria podermos nos encontrar e abrir espaço para que a cultura seja a expressão dos dons da humanidade, cada um com uma prática de fé, mas todos irmãos unidos pelo dom da música, que é uma coisa maravilhosa em todas as dimensões da vida humana. Uma alegria que nós recebemos então a Orquestra Sinfônica de Limeira, também os seus representantes, maestro. Seu nome, Rodrigo Aride, o secretário de Cultura, o nosso prefeito, Marco João. Passo a palavra a Aride para fazer as apresentações e o início dessa noite maravilhosa, que aproveite ao máximo, deixando a música tocar o coração e a alma. Sejam todos vivos. A palavra a Aride, o nosso. Boa noite a todos. Boa noite, Orquestra Sinfônica de Limeira. Prazer mais uma vez estar com todos vocês, unidos em mais uma apresentação da nossa Orquestra Sinfônica. Eu quero convidar aqui para fazer uma saudação a vocês todos, aos músicos, aos presentes, nessa paróquia tão querida aqui, o prefeito Marco João. Boa noite a todas e a todos. Agradecer ao Padre Júlio, à comunidade aqui da igreja, por nos receber, receber a orquestra. É sempre muito bom levar a música aos nossos bairros, esse processo de descentralização da cultura que nós iniciamos na primeira gestão, continuando na segunda, não só da cultura, mas também do esporte, os serviços que o município presta, seja de qualquer natureza, inclusive de cultura. Da cultura precisa chegar às pessoas. E essa é uma oportunidade, um trabalho que a Sinfônica faz já há alguns anos, principalmente dentro da nossa gestão, de levar os concertos de música de qualidade para a nossa sociedade, para a nossa comunidade. Agradecer o maestro Rodrigo Líder, em nome dele, todos os músicos que estão aqui, certamente vão brilhantar essa noite. Sairemos daqui muito melhores, mais leves, mais tranquilos, porque chegamos a esse nosso desejo. Orquestra, bom conselho, nós que vamos assistir, tenhamos o prazer de ouvir música de qualidade da nossa orquestra. Então, vendo a todos. Obrigado, prefeito Marco João, sempre grande parceiro. Para nós é um prazer, a cultura estar aqui na paróquia Jesus Cristo Bom Pastor. Fizemos um trabalho aqui, foi antes da pandemia, então está na hora de retomar, né, Patrícia? O trabalho que a gente foi feito aqui com jovens, fizemos com jovens, um grupo de teatro que nós fizemos aqui. E esse grupo depois venceu um festival estadual lá em Taubaté. Foi ensaiado aqui com gente aqui da comunidade, né? Então foi um prazer muito grande trabalhar aqui nessa comunidade. Hoje mesmo na escola, Gustavo Pizzinini, aqui pertinho, né? Atravessando a rua, na frente aqui, essa escola Gustavo Pizzinini, foi uma das grandes vencedoras do projeto Verso e Voz. Então, um projeto maravilhoso também. Como o prefeito disse, a cultura descentralizada. E hoje, coincidentemente, a gente é aqui em uma das escolas vencedoras. Aqui na frente o Gustavo Pizzinini. Mais uma vez, peço a vocês que acompanhem a programação da cultura através das redes sociais da Prefeitura, o trabalho da orquestra através das redes sociais da Orquestra Sinfônica de Limeira, no Instagram, no Facebook, YouTube, né? Vão saber tudo o que acontece. Tem até um WhatsApp criado especificamente para que vocês recebam a programação diária da Secretaria de Cultura, incluindo a orquestra, incluindo o teatro, incluindo tudo. Basta anotar esse WhatsApp, vocês vão do tipo que não é o celular, meu? Não. Muita gente acha que já tem, mas eu vou falar rapidão. O número é 99377-8989. Eu vi alguém filmando, alguém gravando, mas vou falar de novo. É 99377-8989.
Esse aí, ó, é só mandar o cadastro esse número aí, cultura, cabine, programação, qualquer coisa aí, vocês fiquem com a cultura, que vão receber a programação diariamente, porque aqui não acontece coisa, uma semana depois, outra semana, outro mês, no aniversário da cidade, todo dia praticamente acontecendo coisas na cultura, né? E aí vocês vão saber, seu WhatsApp não tem oi, boa tarde, boa noite, coraçãozinho, nada disso, é só a programação, tá bom? Qualquer dúvida, entra nas redes sociais. Mais uma vez, a gente está com a Orquestra Sinfônica andando pela cidade, na série Pingente. Vem aí uma programação espetacular. Nós temos em junho o Encontro Internacional de Cordas, que traz gente do mundo inteiro aqui para Limeira. Tem gente, compositores do mundo inteiro, estreiam suas obras aqui em Limeira. Já aconteceu isso várias vezes, né? Tem uma compositora, Rain Worthington. Rain Worthington, uma compositora americana lá de Nova York, escreveu uma peça maravilhosa. A estreia mundial dessa peça foi na Igreja Boa Morte, no Encontro Internacional de Cordas. Então, só coisa importante que acontece aqui na cultura primeira. E hoje vocês vão poder assistir a mais uma apresentação brilhante da nossa amada Orquestra Sinfônica Primeira, com repertório para variar belíssimo, reunindo grandes clássicos da música mundial e também música brasileira da mais alta qualidade. Para reger esse concerto, como sempre, vocês vão receber com muito carinho e muitos aplausos nosso maestro Rodrigo Miller. Thank you.
uma coisa muito interessante que muitas vezes, talvez quando eu anunciei, falei o nome do compositor principalmente, e muitas vezes quando a gente ouve a palavra ópera, a gente torce um pouquinho na história. Mas aí quando a gente ouve, a coisa passa, ah, eu ouvi naquele desenho. E principalmente no cine, é um compositor que foi muito utilizado, tomado por muitos desenhos da forma, né? Enfim, e é uma música sempre muito alegre, sempre muito divertida e muito contrastante. Né? Vocês puderam observar alguns instrumentos da orquestra, talvez não tão conhecidos, em alguns momentos tem uma linha que a gente chama de solo. Né? Então aproveito para destacar aqui o solo do poeta. Thank you.
vontade, se de repente ouvir o som de vida, perceber de onde está vindo, se está levantar um pouquinho, pode levantar, né, para você identificar realmente e ouvir, e saber de onde vem conhecer cada um desses instrumentos que compõem a Orquestra Sinfônica. O nosso próximo compositor agora é Dmitri Shostakovich, compositor russo. E, na verdade, a gente vai fazer agora duas peças, duas valsas, né? Mas a primeira valsa dele, aí o destaque agora, apesar de começar com o solo de clarineta, mas o destaque e o ponto de atenção que eu vou convidar vocês a identificarem com essa atenção é no naipe dos metais. O naipe dos metais, hoje formado pelos trompetes. Feita de metal, aquela flauta que parece um chaveirinho, né? Que é metade de metal, metade de madeira, enfim, então instrumentos muito de construções, de construção muito diferentes. Já nos metais, a construção é muito parecida, todos são tubos cônicos, todos o som é produzido através do vocal, na verdade, através da vibração do lábio, né? Passando pelo vocal e transfere essa vibração pelo tubo de metal. E aí vem a outra comparação da trompa, que quanto mede mesmo a trompa, professor? 7,20 metros de instrumento, dá para imaginar isso? Levanta um pouquinho, por favor, irmão. Dá para perceber que é um tubo todo enrolado? Não dá para desenrolar, né? Não tem como, só se destruir ele, né? Mas se a gente desenrolar, sem pensar, né? Se a gente fosse desenrolar a trompa do professor Evandro, daria 7,20 metros de instrumentos. Então, o lábio corre parte, né, dessas voltas e tudo. E aí vem a outra comparação, né, que a gente faz com os trompistas, que o instrumento é enrolado, mas o trompista não. O trompista não, nunca, né? De jeito nenhum. Então é isso. Então nós vamos fazer a valsa da Jazz Suite número 2, e destacando agora o naipe de metais da Orquestra Sinfônica.
vamos para Karan Khachaturian, compositor origem armênia, também com uma valsa da suíte O Baile com Máscaras. Uma valsa um pouquinho mais movida, um pouquinho mais enérgica do que a valsa do Shostakovich, que nós ouvimos agora. E nessa peça, apesar de toda a participação de todos os instrumentos da orquestra, estamos agora a ouvir, a focar a atenção na família mais numerosa da orquestra sinfônica, que é a família das cordas. É formada pelos primeiros violinos. Thank you.
agora nessa viagem fez uma quase pausa nas apresentações. Na verdade, a gente vai reapresentar o instrumento da Fogueira das Madeiras nessa peça, porque nossa viagem chega no Brasil. É, nós passamos por diversos países, enfim, e chegamos no Brasil e agora vamos ficar no Brasil até o término do concerto. E chegamos no Brasil nas mãos, na caneta, na escrita de Chiquinha Gonzaga, dos mais importantes compositores do mundo, né, principal compositora brasileira, com uma polca, que é o primeiro gênero brasileiro que vem, na verdade, da Europa, de onde nós estávamos, né, e chega no Brasil, e da polca vai chegando, vai passando por diversas ingredientes, né, até chegar no nosso choro, no nosso dudu, enfim, na nossa música genuinamente brasileira. E aí a gente reapresenta o instrumento da Fogueira das Madeiras, com solo de flauta do professor Daniel. Esqueci de apresentar a peça, a polca atraente. Thank you.
E o Brasil é muito rico de música dita como música erudita. Eu gosto de chamar música de concerto, né? E temos Antônio Carlos Gomes, temos Guerra Peixe, temos Heitor Villa-Lobos, né? Talvez o nosso compositor mais conhecido de todos. E temos Camargo Guarnieri, importantíssimo compositor, sinfonista, escreveu muitas sinfonias, né? E escreveu uma série de três danças para a orquestra, da qual nós vamos fazer a primeira delas, a dança brasileira. E nessa eu apresento e chamo a atenção de vocês para prestar atenção não no naipe mais numeroso de instrumentistas, mas sim de instrumentos, que é o naipe da percussão. É, então eu apresentei o naipe das cordas, que é o naipe mais populoso, né, que tem mais integrantes, mas talvez não, com certeza, o naipe que tem mais instrumentos é o naipe da percussão, onde nós temos instrumentos com alturas definidas, ou seja, instrumentos que têm notas, Ó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, escrita, reproduzem essas notas, e instrumentos de alturas não definidas, que é o caso do triângulo, né, por exemplo, do chocalho, do prato, enfim. E aqui nós temos parte, uma pequena parte, né, de todo o instrumental que compõe o naipe da percussão. Então, fica aí a Camargo Guarnieri, dança brasileira, e o convite a prestar bastante atenção no nosso querido naipe da percussão. Cada uma dessas
desses instrumentos, enfim, que eles tocaram, para tudo isso aí. Não foi assim, ah, vamos colocar agora aqui um chocalho que vai ficar legal. Não, a Barbara escreveu cada uma das coisas. Inclusive, se vocês tiverem curiosidade, depois terminando, vocês podem mostrar as partituras, enfim, falar um pouquinho, né? Como qualquer um de nós, caso alguém tenha alguma pergunta, queira conhecer um pouquinho mais da orquestra, dos instrumentos, nós devemos conhecer, estaremos aqui para conversar com vocês. Então, mais uma vez, eu queria agradecer a presença de todos vocês, agradecer mais uma vez ao Padre Júlio, a toda a comunidade, agradecer ao Farid e ao nosso prefeito, Mário Botron. E nós vamos para a nossa última música, encerrar o nosso concerto, né? Deixando o convite a nos seguir nas nossas redes sociais, estamos no Instagram, estamos no Facebook, se inscrever no nosso canal no YouTube, que tem muita coisa, tem muito material produzido pela orquestra, disponível no YouTube, então não deixe de se inscrever, ativar o sininho para ficar sabendo quando tem novas postagens e acompanhar a programação da orquestra. Essa é uma das séries, a série Obediente, temos a série Relicário, que acontece na Igreja de São Cristóvão, e a nossa série Aliança, que acontece no Teatro Vitória, uma série muito versátil. E como Farid já fez o convite, agora no dia 18 ao dia 24 de junho, primeira seria a 10ª edição do EIC, Encontro Internacional de Cordas. Vão ser todas as noites, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e tudo de graça. Então não deixe de acompanhar nossa programação e prestigiar os nossos conselhos. E as fotos, os vídeos que vocês fizeram no concerto de hoje, que postarem, por favor, nos marquem, né? Arroba Sinfonia Primeira, que a gente gosta de acompanhar. Obrigado a vocês. Dos nossos concertos. Terminamos nosso concerto no Brasil com o Maestro Duda, Maestro Duda do Recife, um importantíssimo compositor brasileiro, e com a suíte Nordestina. Obrigado e até a próxima.
Muito obrigado a todos vocês e até dia 18, abertura da 10ª edição do IC no Palacete de Rio. Tchau, tchau. Valeu.